Olá, amigos Bratugas! Está tudo bem com vocês? Connosco não poderia estar melhor. E no vídeo de hoje nós vamos ter um vlog completamente diferente. Nem sequer estava programado ele, não é? Aliás, este vídeo está a sair e nós não tínhamos nada, não tínhamos feito nada, nada, nada mesmo. Então é um vlog completamente fora daquilo que é a nossa programação. O que é o vlog de hoje? O vlog de hoje nós vamos visitar a cidade mais tecnológica do país. Visitar? Não faz sentido visitar. Porque é a nossa cidade. É a nossa cidade de Aveiro e é o nosso primeiro vlog na cidade de Aveiro. Mas não vai ser o tour pela cidade. Vai ser apenas um evento, uma semana que estão especial. Que todos os anos fazem aqui em Aveiro, que é a Aveiro Tech Week. Torna-se a cidade mais tecnológica. É o epicentro da tecnologia cá em Portugal. Por isso, podem já deixar o vosso like, subscrever o canal e comentar o vídeo. Nem que seja só para dar aquela forcinha. E para dizer também se vocês gostam desse estilo de vlog, porque também vai ser um vlog sem cortes, vai ser um vlog sem muita produção. Não, vai ter alguns cortes, mas Sim, mas coisa não vai ser simples. muita coisa, bem editado. Vai ser um vlog mais, Espontâneo. isso, flash. Então é isso. Sim, por isso já sabem. Vai rolar a vinheta e enquanto rola a vinheta, deem aí essa força. Até já. Eu agora vou-vos explicar porque é que Aveiro é a cidade mais tecnológica de Portugal. Primeiro, é a única cidade em Portugal que tem as infraestruturas a funcionar para o 5G. E depois, é porque realmente Aveiro é hoje em dia uma cidade inteligente. Já desde o ano passado, se não estou em erro, há um projeto piloto para que exista no circuito urbano da cidade um autocarro ou ônibus no Brasil completamente autónomo. Vai haver iluminação em que deteta o movimento e só quando deteta movimento é que as luzes da cidade se vão acender. Sensores de rega que apenas vão regar quando é necessário e que medem a qualidade do ar. E várias outras iniciativas. Vou também mostrar no dia seguinte, amanhã de sábado, e por isso é que este vídeo está a sair num domingo, o Aveiro Tech Days, que é onde tem tecnologia e várias inovações, vários projetos pilotos que vão ser lançados. Eu ainda não sei qual é o projeto piloto deste ano, ou o maior projeto piloto deste ano, porque acredito que são vários, e eu acho que vai ser muito interessante. Nesta primeira parte deste vídeo, onde é que nós vamos? Vamos ao Prisma, que é um evento dedicado à tecnologia, mas com as luzes, e vai haver um espetáculo com essa tecnologia, e vai ser isso que nós vamos mostrar. Por isso, fiquem por aí, venham connosco. E siga, se calhar vou gravar um bocadinho no nosso jantar. Nós ainda não sabemos o que é que vamos jantar, nem se vai ser assim alguma coisa em condições. Ah, e já agora, nós estamos num processo diferente. Nós estamos no ginásio e isso aí também influenciou um pouco o facto deste vídeo não estar programado e de não termos feito nada daquilo que estava programado, porque nós começámos há 2 semanas que eu estou a gravar isto. E tem sido um bocado puxado. É puxado, porque nós vamos de manhã, antes de eu ir para o trabalho, de madrugada, quase. Fica essa atualização e quem sabe no futuro nós não façamos aqui um projeto qualquer. Mas pronto, venham daí. Então estamos aqui. Queres aparecer para o YouTube também? Claro! Estamos aqui com a nossa amiga Fernanda, Olá! que ela também tem Instagram. Isso. Qual Sim. é? Fernanda Mendes P. Sigam. Sigam ela também e Eles sigam-nos me também. adotaram. Sim. Sim. E sigam-nos a nós também, que é o Underline Bratugas. Isso. E nós estamos aqui, já jantamos. Eu disse que nós estávamos a fazer dieta, mas aquilo que nós jantamos não tem nada a ver com dieta. A gente até esqueceu de fumar. Um hamburgão, esqueçam. E já chegámos aqui a algumas atividades do Prisma. Temos aqui esta. Não temos. Temos aqui esta projeção com analógica, com projetores antigos. E é o Angels and Flowers, alguma coisa assim. Flowers and Angels. É o É o contrário. contrário. É o contrário, mas tudo bem. Até dá no mesmo. É, mas fica bonitinho até. De longe é mais bonito do que de perto. Vem pra cá, calma. Mas é isso. A gente vai mostrar no resto. Primeira parada. Isso. Estamos aqui num. Nós estamos aqui numa experiência que mostra como é que é o sistema, como é que é a Terra num sismo e mostra o som, Mostra a Fernanda mostra um também. pouco a tremer. Vou gravar a Fernanda. Estou tendo uma porta no
Claro, claramente que é assim que eu iria estar num tremor de terra. Olhem elas. Elas estavam aqui, que dá para ouvir. É como se fosse nós a estarmos a ser observados sem ver. Entretanto, nós estávamos no Museu de Aveiro, tinha lá uma exposição do Criatec, que é de artistas, mas que liga também com a luz e com a tecnologia. E nós gravámos algumas coisas, tinha cenas a simular um sismo, mas aquilo é mais barulho do que tudo, e massagens e não sei o quê, e a malta está doida. Agora a balada.
Então, nós já acabou o dia de hoje, do Prisma acaba à meia-noite, começa às 8 da noite e estamos muito cansados. Sim, eu estou mesmo, já a energia aqui já acabou. É porque é em vários pontos da cidade e nós andámos por toda a cidade a pé e pronto. Entretanto, o dia de hoje acaba, mas já devo começar a gravar no vídeo de amanhã. Nós já vamos deixar a Fernanda, sim, a nossa filha adotada. Depois eu preciso dos meus paizinhos. Amanhã continua. Isso, amanhã a gente continua. Tchau. Até já. É. Então, amigos Bratugas, já estamos aqui no nosso segundo dia e já estamos aqui à porta do Tech Days, onde tem várias atividades ligadas ao streaming e ao gaming e também à tecnologia. Se bem que eu acho que aqui será mais focado no gaming. Com a presença de um streamer que eu até gosto muito, que é o Grande MoveMind, e a Carla, que inconscientemente conhece tudo e sabe todas as histórias dele no GTA Roleplay, não é? Sim. Agora me perguntem porque eu sei. Porque ele adormece assistindo e eu fico ouvindo, tem hora que eu acordo com ele assistindo. É, exatamente. Mas pronto, é aqui no pavilhão, no Parque de Feiras e Exposições da cidade de Aveiro. E vamos aqui, tem concurso de cosplay, tem tudo mais. Vamos lá dar uma olhadela.
Então, velhote, estou aqui com o grande Movemind. E como é que eu estou? Eu estou arrepiado! Já sabem, por isso já sabem. Estamos arrepiados. Bom, até já. Segurem-se. E bem, já saímos da Gaming Zone. Ei, tenho aqui. Já saímos da Gaming Zone e agora vamos procurar, que nós não sabemos ao certo, porque antes, nas edições anteriores, a tecnologia estava junto com o gaming e a zona do gaming era menor. Este ano aumentaram a zona do gaming e deram um pavilhão exclusivo ao gaming. Aqui no centro a polícia tem um simulador de capotamento, que o carro vai vão virando o carro. Tem aqui o fantástico R8 da polícia também, o Audi R8, e tem também mais exposição de carros. Então nós acabamos de ir ao simulador do carro, do capotamento, e... Usem cinto e não. malas na bagageira, sempre. No porta-malas, no que porta-malas. A gente fala no Brasil. É uma sensação horrível, e isso porque foi num ambiente controlado, devagar e tudo. Mas é uma sensação que eu não quero sentir nunca mais na minha vida. Sim, eu aqui, como sabia que era simulador, ambiente controlado, sim, eu gostei. Mas se for mesmo na vida real, que eu espero que nunca aconteça, é complicado, é muito complicado. Mas é uma excelente iniciativa, sim, aqui da polícia, muito bom. Passa agora para o que fez há bocado. Não, sem saltar. Não passa, não. Isso não é tipo microfone, é com forte. Não passa, não. Não liga a ninguém que se fique no caçador. Não, isso também é para caçar. Vamos chegar. Puxa agora. Isso. Vira para cima. Tenta enquadrar aí quando se vira. Lá. Isso. Assim, eu vou dar mal aqui, não é? Há muitos. Então, amigos bratugas, chega assim ao fim o nosso vlog. Nós esperamos que vocês tenham gostado desta forma de vlog. Foi um vlog que estava completamente fora do programa. E então nós decidimos, à última hora, gravar o Até Quick, um bocado da Tech Quick, porque faltou aquilo que eu disse no início deste vídeo, que faltou efetivamente a tecnologia. Isto porquê? Porque a tecnologia acabou por ser mais no, durante a semana. Isso. E à semana já não encontramos praticamente nada relacionado à tecnologia. Tivemos o Prisma, que teve aquelas artes visuais, e o Criatec, que teve aqueles trabalhos artísticos fantásticos. E tivemos a Gaming Zone, agora no fim de semana, onde tivemos a participação do Movemind, que é um streamer que eu gosto muito. E eu aprendi a gostar. Sim, à força. Sim, eu acordo de madrugada com ele falando, então eu aprendi até uma das músicas que ele canta. Pois é, vocês sentirem. Ele é um streamer, não do YouTube, fora do YouTube, que tem vários jogos. Tem o FIFA, tem o GTA Roleplay, tem o que mais? Acho que o grande bolo é isso. Eu acabo por não ter assim tanto tempo para ver, mas quando vejo acabo por me focar apenas no GTA Roleplay, porque eu gosto muito do GTA. Mas pronto, depois também deu para ver como é que era o espaço. Sim. E já sabem, nós entretanto, nós esperamos que vocês tenham gostado. Eu também deixei no início algumas imagens de notícias do porquê que Aveiro é a cidade mais tecnológica de Portugal e mais futurista de Portugal. E também podem encontrar no link da descrição as notícias completas. E já sabem, da nossa parte é tudo. Espero que deem aquele like, que subscrevam o canal e que comentem e partilhem com os vossos amigos este vídeo. E já sabem, nós estamos o quê? A contar com vocês.
Exatamente. Até já. Até tchau. Tchau.